fala fala minha tropa é mega céu começando mais um vídeo para vocês hoje vai estar trazendo aí rapaziada o desbloqueio aí do iphone 7 pela nossa nova ferramenta certo rapaziada então vamos lá rapaziada o aparelho que tá bloqueado certo vou mostrar para vocês aqui ó iphone 7 tá bloqueado não conectar aqui no wi-fi vamos colocar aqui a senha do wi-fi calma aí já volta aí pronto rapaziada tá aí ó colocamos a senha do wi-fi aí vamos esperar mostrar para vocês tá dando aquela mensagem não é possível ativar a baseband quebrada aí ó certo então rapaziada como que a gente vai estar tá fazendo primeira coisa rapaziada vocês vão ter que registrar o aparelho no nosso servidor antes qualquer coisa vou estar tá deixando aqui o link da descrição da ferramenta aqui ó certo para vocês onde vocês vai estar tá baixando aí é... você vai estar tá baixando a ferramenta aí certo tá deixando aí o link da ferramenta você já tá, também está baixando aí o 3 o tal certo, rapaziada? Para você estar conseguindo fazer aí a leitura do seu aparelho e pegar a informação. Vamos estar tá aqui abrindo o 3 o Tools. Normalmente todo mundo já tem 3 UTALs no computador. Certo? Tá aqui bloqueado, certo? E vamos lá, rapaziada. Pronto, sabendo aqui, rapaziada. O, o aparelho está conectado. Pode ver aqui, ó. O aparelho tá sem jairbre. Não tá ativado. iOS 15.7.9. É, tá com a de quebrar, não tem e-mail no aparelho, certo? E tá aqui, rapaziada. o aparelho está não é possível ativar. Esse erro aqui é de base band, mas vamos estar tá conseguindo burlar. Lembrando que esse tipo de problema é do 5S ao X a gente consegue burlar ele, certo? Então vamos lá. Rapaziada, a ferramenta vai, vai vir em modo enra. você vai estar tá extraindo ela aí, certo? vai estar tá criando a a, o, o, a pasta da ferramenta. Você vai estar tá abrindo aqui a ferramenta. Pera aí, vamos estar tá abrindo aqui a ferramenta. Vamos lá, pronto. Abrir a ferramenta, rapaziada. Próximo passo é colocar o aparelho em modo. Ó, leu aqui o aparelho. Você vai estar aqui na segunda opção: OS1516 Randisk, Automatic Mode. Que aqui, aqui vai fazer tudo automático. E aqui você pode fazer manual, fazendo passo a passo. Mas vamos fazer aqui no manual aqui para ele fazer tudo automático, certo? Marcamos a opção da OS15, certo? Então vamos lá, rapaziada. Primeira coisa, você vai colocar só o aparelho da FU, botão menos e power. Assim que ele apagar a conta 10 segundos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Só o menos agora. Vamos lá. Pronto, botão menos pressionado. Pronto, rapaziada. Agora, rapaziada, aqui está o ECID do aparelho. Você vai estar tá copiando o ECID. Pronto. Vamos, ó, copiamos aqui o ECID do aparelho. Ó. Pronto, já apareceu aqui o copiado. Você vai estar tá abrindo aqui o nosso servidor. Vamos lá, megacelpainel.com. Vamos estar tá colocando aqui o nosso login. Certo? E aqui, rapaziada, vai estar tá a tela de usuário do cliente, certo, rapaziada? Você vai estar tá se cadastrando para estar tá registrando. Você vai ter que colocar o saldo, vai ter que vir aqui na aba Adicionar saldo ao servidor, certo? Vai estar tá fazendo o pagamento via Pix, via QR Code ou via chave e vai enviar o comprovante lá no nosso suporte para estar tá liberando o um saldo para você no servidor, certo? Liberou o saldo no servidor, rapaziada. Você vai estar tá vindo aqui em Mega C, Pro ProTool na aba Pro ProTool e vai estar tá vindo aqui a adicionar o eCID assim que seu seu saldo já tiver aqui, vai que adicionar o eCID, vai colocar aqui o número de eCID que estava lá na ferramenta e vai enviar, beleza? Pronto, já tá dando que já está registrado o aparelho, já está registrado, certo, rapaziada? É, beleza, posso verificar aqui, o esse já está registrado aqui bonitinho Então vamos lá, pronto, já no registrado Você vai colocar, como o aparelho já está em DFU Beleza, você vai, primeira coisa, passar o PWN no aparelho Certo, ele vai começar a passar o processo Certo, vamos lá Pronto Passando aí o PWND no aparelho Pronto, rapaziada é, Você vai dar aqui, um, apareceu sim, ficou dessa corzinha que tá aqui Você vai dar aqui, ó, a primeira opção FIM DE DEVICE passar puxar a informação aqui tem que tem aparecer GETS Igual apareceu aqui agora, azulzinho, GETS é, Pronto, rapaziada, apareceu GETS Você pode reler o aparelho aqui de novo, vamos lá Pronto, ó lá, já tá GETS né, Que significa que o PWND passou no aparelho Você vai vir na opção HELLO né Vai pedir para registrar nessa hora, certo, rapaziada? Aí você precisa ir lá no servidor registrar. Vai precisar essas duas opções: original CN e CN Charge. Original é quando o serial do aparelho está original, quando não foi alterado o serial. O meu aparelho já está com o serial alterado, que ele já foi feito bypass sem sinal do chip anteriormente pela FRP File. Então a gente vai clicar aqui no CN Charge. Pronto. Aqui vai começar a fazer o processo de ativação do aparelho. Você pode fechar essa aba aqui, ó. Tá começando a fazer o processo no aparelho ó, serial tal é iphone 7 acti é, active file sucesso criando um arquivo agora ele vai começar a passar o processo no aparelho certo rapaziada então, vamos lá pronto vamos lá ó vai aparecer nossa logo aqui na tela certo ó, vamos lá pronto já apareceu nossa logo na tela rapaziada vamos colocar aqui o 3 o tal de, de cantinho beleza Ó, aqui tá passando o processo do desbloqueio no aparelho. Certo? Vamos lá. Vamos aguardar. Aqui no aparelho. Vamos lá. Ó, aqui está passando o procedimento. Vamos lá. Vamos lá. Pronto, rapaziada. Começou a passar aqui o, a, o hand disk no aparelho. Certo? Você vai deixar quietinho aí. A ferramenta vai fazer tudo automático. Certo? Desativar sempre o antivírus também. Ali, tá passando o procedimento na parede. Fazendo desbloqueio. Pronto. Vamos só deixar fazer o procedimento lá. Tá fazendo o procedimento na parede. Active File Gerencial Connect. Sucesso. Vamos lá. Vamos aguardar. Pronto, rapaziada, desbloqueado com sucesso, Doni. Então, vamos pegar aqui o aparelho agora, vou mostrar para vocês, Doni com sucesso, iPhone 7, rapaziada. 5S ao X, full bypass do X para cima, só definitivo. Vamos lá, vamos guardar o aparelho ligar e tá lá, rapaziada, desbloqueado aí ó, com sucesso, Doni com sucesso aí ó. Lembrando, rapaziada, que esse desbloqueio aqui é sem sinal do chip, certo? Por isso que vai aparecer essa mensagem aqui, ó, problema é, de ter tá com rede. Mas tá aí, rapaziada, aparelho desbloqueado 100%. Então tamo junto, precisa de qualquer coisa só chamar lá no WhatsApp. Lembrando que esse desbloqueio pode reiniciar, é, pode formatar, só não pode atualizar o aparelho, certo? Então é isso, rapaziada, tamo junto e yes, é nós. Chama o Pai no Pix.